gente, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. Já é de manhã e eu já vim gravar esse vídeo. Já é sexta-feira, minha gente. E assim, muito corrido, mas eu vou postar hoje o vídeo pra vocês, que é um vídeo de novidades pra loja. E além de novidade, vídeo de parcerias, né? Divulgação aqui no canal de fornecedor pra vocês, olha isso. Então assim, um fornecedor incrível, são dois fornecedores que eu vou estar mostrando a coleção nova e vou estar passando contato para você estar fazendo pedido. E gente, assim, os preços vocês já sabem que são excelentes. Então bora pro vídeo e também não vou esquecer, né gente, já estamos chegando aí na meta de 25 mil. Summertime's keeping rocks so innocent. I never thought I'd ever hold your hand. But there's something in the sunset, feels different this time. There's a feeling, if you feel it, baby, I don't wanna hide. We don't gotta stay friends forever. We could cross that line together. Find love, baby, never say never. After all this time, I just wanna take a step in a new direction. I wanna tell you what I failed to mention. We could fly a couple of birds of a feather. We don't gotta stay friends forever. We can give this whole town something to talk about. We don't gotta pretend, don't gotta dance around it, no. I've been dreaming about a midnight, all night kind of kiss, making up for everything we ever miss. Yeah, there's something about your sweet smiles just different this time. So baby, lean in like you mean it, put your lips on mine. We don't gotta stay friends forever. We could cross that line together. Find love, baby, never say never. After all this time, I just wanna take a step in a new direction. I wanna tell you what I failed to mention. We could fly a couple of birds of a feather. We don't gotta stay friends forever. We could start a whole new chapter. Meninas, preparada para essa coleção, porque está incrível. Gente, essa aqui é a coleção da Alice Feminine. Vai ser o primeiro fornecedor que eu vou estar mostrando aqui para vocês. Eu já estou maravilhada aqui com as peças, porque está incrivelmente linda. Olha só o lançamento, esse shortinho. No tecido, é tipo um crepe, ó. Perfeito, gente. Cheio de detalhes. Vem com um cintinho que é do mesmo tecido. E olha que lindo. E essa t-shirt que eu não mostrei pra vocês, ó. Ela tem esse babadinho aqui na manga, que deixa muito perfeita. Olha só a estampa, acabamento, tecido suede, viu, gente? Muito gostoso. Coloquei ele por dentro, a blusinha, né? E olha só. Perfeito. Meninas, blusinha, t-shirt no suede por apenas R$13,00. Sim, com a Alice Feminine é a marca, tá certo?
Gente, sério, eu tô me achando demais. Tô me achando muito top com essa roupa. Tentei colocar aqui tom sobre tom do verde e ficou maravilhoso. Adorei. Olha que chique. Super elegante. Vou tentar mostrar aqui um mais longe. Gente, esse é aquele fornecedor. Pra quem, assim, eu tô recebendo muita mensagem. Mari, eu quero começar agora. Me ajuda, me diz fornecedores. Como que eu faço pra estar começando? O que comprar? Me fala. Gente, ótima opção. Olha que blusas mais perfeitas. Por apenas R$13 aí no atacado. Vocês, se forem colocar, coloca aí R$2 mais ou menos de custo. Fica R$15 uma blusinha dessa pra você estar pegando. Diretamente com o fabricante, como eu sempre falo pra vocês. R$15, Mari, se você quer ganhar o dobro, 100%, você coloca R$29,99. Vai vender não, vai voar rapidão. Então, também tem a opção do shortinho, gente, que tá muito perfeito, por apenas R$25 com a fabricante. Já acompanha o cinto. Então, assim, gente, é preço barato demais, é até inacreditável, porque é muito perfeito. A maioria das pessoas, eu digo porque eu compro bastante, e a maioria dos fornecedores e fabricantes também não vende esse short por menos de R$35. E na Alês Femini vocês vão encontrar shortinho com bolso na frente, vários detalhes e ainda com o cinto. Por apenas R$25 e a blusinha R$13, gente. Então vou deixar passando aí. Na verdade já deve ter passado aí, eu já devo ter colocado o contato pra vocês entrar em contato com ela. E vai ter o Instagram e o WhatsApp. Também tem na descrição o Instagram e o WhatsApp. Então quem não conseguiu pegar aqui no vídeo, pega na descrição, tá bom? Então vai estar o contato desse fornecedor e do próximo que eu vou estar mostrando pra vocês depois desse provador. Meninas, estão preparadas pra isso aqui? Porque é sério, eu coloquei esse cropped e eu não quero tirar mais não. Olha que perfeição, gente. É aquele cropped maravilhoso. O cinto aqui. Deixa eu tentar colocar aqui atrás. Então, olha que lindo, gente, sério, ele é todo no suede, olha que perfeito, dá pra vocês verem? Oh, meu Deus, tão gostoso, olha o tecido aqui, ó, dá pra vocês verem, ó, o tecidinho dele, bem suede, bem gostosinho, bem confortável, o tamanho é ótimo, gente, ó, não mostra nada, ó, ele fica bem folgadinho aqui na parte de cima, do jeito que a gente ama, ó, bem, adorei, sério, estou apaixonada. Shortinho é o mesmo, só mudei e coloquei o preto agora, ó. Vem com cinto também. Gente, muito lindo, né? Bolso. E esse cropped maravilhoso. Deixa eu ver aqui o preço. Com toda certeza vocês não vão acreditar. Mas sim, gente. R$10 com a fabricante. Gente, esse aqui já é meu, com certeza. Porque eu amei o look completo. O short com a blusa, porque é muito descolado, bem despojadinho, ó. Lembrando, gente, que ela entrega apenas por excursão, infelizmente. Mas, sério, lindo. Quem tem excursão pra Santa Cruz, transportadora também, tá bom? Ela faz a entrega. Meninas, agora olha que coisa mais linda esse crop. Todo no suede, ó. Tem elásticozinho aqui na manga. Levemente princesinha aqui, ó. Olha só que decote maravilhoso, tem esse detalhe aqui. Coloquei agora o shortinho vinho, pra vocês verem que coisa mais linda. Tem bastante cores, tá, gente? 25, e eu vou olhar aqui o precinho do cropped. Meninas, apenas, ó. Esqueci! Apenas R$12, deixa eu ver, é isso mesmo. Apenas R$12 no atacado, cropped lindo desse, todo de suede. Deixa eu mostrar, ó, ele tem esse elásticozinho aqui na parte de baixo. Ele não é cropped bem curtinho, ó, pra vocês verem. Ele fica bem grandinho, quase como uma blusa. E assim, perfeito. Coisa mais linda, gente. Apaixonada estou nesse modelinho, sério. Tá vendo como eu sou... Gente, só preço bom. Preço mega maravilhoso aí pra vocês. Sério, dá pra vocês, principalmente pra quem tá começando, dá pra fazer uma comprinha muito grande que vai dar pra atender as clientes e ter variedade em blusa, t-shirt, cropped. E lembrando que ela tem outras opções, tem vestido, tem conjunto, então muita coisa, gente, vale super a pena. Olha que lindo, eu me apaixonei mesmo pelo short, viu? Vai vender horrores aqui na loja e o preço tá incrível, então minhas clientes vão amar. Dá pra passar um precinho muito bom, gente. Ganhando 100%, vocês vão estar aí vendendo por R$55 um short lindo desse, né? Então vai ser o melhor preço que vocês vão ter aí na cidade de vocês.
Meninas, olha só, eu sempre tô fazendo agora divulgação, e a divulgação eu tô fazendo, eu tô fazendo a divulgação lá no meu Instagram pessoal, então sempre que tem fornecedor aberto, eu tô passando por lá também o Instagram, sempre vou marcando. Então vocês aí que tem dificuldade de achar os fornecedores, vão me seguir lá no meu Instagram pessoal, porque quando sempre que tiver fornecedor novo, vocês pegam por lá também, tá? Então fica mais fácil. Faço provadorzinho lá também e já divulgo o arroba do fornecedor, do fabricante. Então vão me seguir, vai estar aí na descrição também o meu Instagram. Meninas, parem tudo que vocês estão fazendo. E sinceramente eu tô assim, sem estrutura nenhuma, sem maturidade pra isso aqui. Se já era bom, a coisa ficou melhor, minha gente. Olha isso que eu tô me achando. Minha gente, eu tô simplesmente encantada. Eu tô com vontade de sair daqui e arrasar na academia. Sério, tô com vontade de me mostrar com esse look. Porque, gente, que perfeição. Olha isso. Gente, é show fitness. Show fitness. Gente, sério, vocês não têm noção. E o preço é que vocês não têm noção. Gente, são peças de qualidade. Deixa eu tentar mostrar aqui pra vocês. Olha o tamanho do cos aqui. Sério, o leg, vocês não têm noção, o tecido é maravilhoso. Olha só, estica super bem. Ele tá bem, ó, bem perfeito e ainda estica super mais. E assim, eu tô maravilhada. Olha isso, gente, eu amei isso aqui. É muito moderno, né? Bem moderno, bem blogueirinha. E olha o cropped, minha gente, que lindo. Olha, que perfeito. Não presta atenção nas gordurinhas aqui passando, mas... Sério, eu quero tirar mais não. Já coloquei o tênis aqui, acho que eu vou daqui pra academia. Gente, amei, amei. Olha, ele tem esse coisa aqui embaixo que fica bem apertadinho. Não... Ó, bojo, viu, gente? Tem bojo, então segura bem direitinho os meus seios. Olha, porque eu tenho seios avantajados, viu? E não coloquei sutiã, só com ele. E olha como tá bem... Olha aqui. Gente, maravilhoso. Vou cuidar que eu tenho que mostrar mais pra vocês. E aí, como eu falei pra vocês... Meninas, rapidinho aqui, só pra me passar as informações pra vocês. O atacado da Show Fitness, que é o fornecedor, na verdade, o fabricante, que eu vou falar preço pra vocês. Mas eu vou falar que é pra deixar vocês ainda mais loucas. Peraí. Meninas, essa calça leg perfeita, maravilhosa, por apenas R$15. Gente, pelo amor de Deus, como assim R$15 nessa calça perfeita? Isso aqui com certeza, loja chique, gente, vendo essa calça, porque a calça é linda. Cropped, Mari! Gente, cropped não, né? Calma, erro de gravação. Gente, é top! Oh, meu Deus, eu sou a louca dos cropped, é top! Top! R$13 com o fabricante, esse top maravilhoso. Então vocês colocam aqui, calça e leg dá quanto? R$28 um conjunto perfeito desse. De R$28 vocês vão vender, gente do céu. Nossa, perfeito, perfeito. Então vamos lá pro vídeo, né? Deixa eu falar aqui pra vocês as informações que vocês vão precisar. Lembrando que eu vou deixar, provavelmente eu já deixei, ou vou deixar em algum momento do vídeo, passando o contato. O Instagram lá, a fotinha do Instagram pra vocês pegarem, seguir muito ela. É, e vou deixar também o WhatsApp pra vocês ir diretamente já pedir catálogo e fazer o pedido de vocês mesmo, porque vai esgotar rápido. Vocês já sabem como que é a divulgação aqui no canal. Viu o número? Corre e vai pedir o catálogo, senão vocês ficam sem, viu? A Doce Colmeia também. Tá uma luta pra vocês conseguir e ela não tá conseguindo atender todo mundo. Já dobrou, já triplicou as quantidades de peças e ainda não tá superando vocês. Então, gente, obrigada, viu? Obrigada pela confiança aí de vocês. Tudo que eu divulgo é sucesso. Então, bora lá.
Eu falo demais, né? Mas agora vai. Ó, o atacado dela é a partir de 10 peças. Lembrando que se for excursão. Se for correio, é a partir de 20 peças, tá? Forma de pagamento dela é depósito bancário, transferência e não aceita depósito em envelope, né? Vou passar aqui as informações pra vocês já saberem. E, gente, ela é igual eu, ó. O correio dela é enviado na quarta-feira. O meu também do atacado é todas as quartas. Então, acredito que as informações principais já passei aqui pra vocês. Então, sabendo de todas essas informações, se vocês gostaram, vão lá direto, correndo, pedir o catálogo. Ainda vou mostrar mais, bora lá continuar o provador aqui. Meninas, agora ele é esse. Tem aquelas blusinhas bem, ó, poliamida, eu acho que chama, né? Que tem esses buraquinhos. Gente, muita qualidade. Sério, com acabamento perfeito, ó. Muita qualidade. Ela é esse modelinho que tem essa amarração. Eu quis deixar ela mais pra baixo, né? Mas ela fica tipo cropped também, tá? Mas eu quis deixar ela assim. Ó, perfeita. Perfeito, perfeito. Olha essa leg, gente. Olha essa, que perfeição. Sério, linda demais. Gente, lembrando que as blusinhas saem a R$15 no atacado, tá? Meninas, já vim mostrar aqui, tô com o cropped por baixo e vim mostrar o short, porque olha isso. Que perfeição, gente, como modela bem. Olha só, ele é muito cintura. Olha aqui onde vem o short. E ele, não sei se tá dando pra vocês verem, mas ele tem um cós bem alto, ó. E esse cós, ele ataca muito bem, ó. Gente, tô impressionada, sério, veste muito, muito bem. Olha isso. E, gente, é tão confortável. Muito confortável, ela melhorou muito em questão do tecido, tá maravilhoso. Aí, ó, já tem essa blusinha que já é justamente pra quem gosta, que é o mesmo tecido da outra, um tecido bem levinho, ó. Que já é pra academia. E olha só, gente, se tem uma coisa que a gente procurou quando eu comecei mesmo a fazer academia, eu queria uma blusa pra não ter que usar aquelas coisas que coloca aqui na frente, não tem? E eu procurei tanto uma blusa bem folgada que fechasse aqui na frente, ó. Não dá pra ver nada, tá vendo? Então o pessoal procura muito esse tipo de blusa, gente. Eu digo porque eu já fui da academia. E olha, a parte de trás também, ela é mais comprida. Então ela não mostra nada, ó. Vou tentar mostrar melhor aqui pra vocês. Ela tem esse desenho maior na frente e atrás, ó. Olha só. Então assim, adorei, gente. As blusinhas, essa também, valor de R$15. E o shortinho continua por R$7, gente. Olha que coisa maravilhosa. Não, onde que a gente encontra um short maravilhoso desse? Por R$7, né? E é lindo, viu? Lindo, lindo, lindo. Gente, é aí que eu encerro aqui esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado de verdade. Passei a tarde toda só pra fazer esse vídeo. Graças a Deus consegui. Vou postar ele ainda hoje. Então espero que vocês tenham gostado. Deixa like. Se inscreve no canal que isso ajuda muito. E quando forem mandar mensagem aí pros fornecedores, não esquecem de falar que vieram do meu canal, que isso me ajuda muito, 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 tá? E pra que venham mais e mais fornecedores, fabricantes aqui pra vocês de forma aberta, né? De graça aí, gratuitamente pra vocês. Valoriza aí. E é isso, tô cansada. Mas, gente, amei, sério. Mandei mensagem pra ela agora. Minha filha, que coleção é essa? Porque você arrasou, tá perfeita. Assim, não tem nada pra botar defeito. Perfeita, as blusinhas. Essas aqui, gente, a qualidade é impressionante. É aquela blusa que dá vontade de você botar e não tirar mais. Sério. Gente, podem pedir. Se não for bom, não existe divulgação aqui no meu canal. Mas se era bom, hoje tá tipo assim, o que eu falei com a outra, né? Se tava bom, ficou melhor ainda, porque a coleção dela está incrível dessa semana. Não tem nada pra colocar defeito. Nenhuma costurinha fora do lugar, a costura tá perfeita. Olha, eu queria muito que vocês conseguissem ver a questão do acabamento da peça. Acho que não tá dando, mas... Olha só, gente. Olha só o acabamento. Perfeito. O tecido, perfeito. Muito bom. Sério, o tecido tá muito bom. Muito confortável. Aquela roupa de academia que você coloca até pra ficar em casa e você se sente muito confortável. Adorei, gente. Então, beijo. Muito obrigada pra quem assistiu até aqui. Deixa o like aí. Comenta nos comentários também. Comenta nos comentários. E tchau, tchau, meus amores. Até o próximo.